Olá, amigos! Dando sequência à nossa série de perguntas e respostas, Cosmic Queries, com Neil deGrasse Tyson e as perguntas feitas pelo Twitter, pelas mídias sociais, né? Vamos dar continuidade ao nosso episódio, né, com o Russell, né, o comediante, que é o co-host dele, né, que deu as perguntas para ele. E dessa vez eu vou fazer uma pergunta só, tá bom? Vou dar a resposta de uma pergunta só, porque é bem interessante, ele é um pouco longa, e para evitar que o vídeo fique muito longo e também para termos mais assuntos para mais vídeos, certo? Então, vamos em frente. Vamos saber qual é o objeto mais distante que nós conseguimos ver a olho nu no céu noturno? Querem saber? Então, vem. Ok, vamos lá. A pergunta é a seguinte: qual é a mais distante estrela que se pode ver a olho nu? E o Neil deGrasse Tyson responde: essa é uma pergunta interessante. Eu posso responder de duas formas. Uma delas é: a coisa mais distante que você pode ver a olho nu é a nossa mais próxima galáxia, Andrômeda. E, até o início dos anos 20, ela era chamada de Nebulosa de Andrômeda. Era apenas aquela coisa meio difusa no céu noturno, junto às estrelas que formam a constelação de Andrômeda. Por isso a chamamos de Andrômeda. E era uma nebulosa, uma coisa difusa. E então surgiram os telescópios cada vez melhores e pensamos: peraí, essa coisa é composta de estrelas. Peraí, essa coisa está muito distante. Peraí, essa coisa é uma galáxia inteira. Não é só uma coisa difusa dentro da Via Láctea. É uma outra Via Láctea. E a que distância estaria essa coisa? Bom, isso não está tão perto quanto as estrelas que vemos no céu noturno. Isto está completamente fora do nosso céu visível à noite. As estrelas que vemos no céu noturno estão a dezenas, centenas ou milhares de anos-luz distantes de nós. A galáxia de Andrômeda está a 2 milhões de anos-luz de nós. E você pode ver a olho nu. Aqui, o Russell disse que quando estava no Chile, pôde ver essa galáxia. Então Neil deGrasse Tyson o corrige, dizendo que o que ele viu, na verdade, foram as nuvens de Magalhães, descoberta pelo navegador em suas viagens marítimas. O navegador era Fernão de Magalhães, e elas são chamadas de nuvens. A grande nuvem de Magalhães e a pequena nuvem de Magalhães, né, batizadas em honra ao navegador que fez uma circunnavegação, Fernão de Magalhães. Mas elas são, na verdade, galáxias. Só que mais próximas. Essas duas estão relativamente perto, a um par de centenas de anos-luz de distância. E Andrômeda está a 2 milhões de anos-luz distante. E você não está vendo uma única estrela, mas centenas de bilhões delas que compõem a galáxia de Andrômeda. Esse é o mais distante objeto visível a olho nu. E você não pode ver do hemisfério sul. Tem que estar no hemisfério norte. Aqui, Russell faz outra pergunta. Nesse caso, assim como podemos ver Andrômeda, se existem pessoas lá, elas podem nos ver também? E a resposta do Neil: sim, claro, sem dúvida. De fato, se existir vida inteligente lá, e eles tiverem detectores, e estiverem olhando em nossa direção, eles não nos veriam como nós somos agora, mas como nós éramos há 2 milhões de anos atrás. Porque nossa luz estaria chegando lá depois desse tempo. Assim, eles não identificariam sinais do que nós chamamos de vida inteligente aqui na Terra. Meus amigos, era essa a resposta que eu queria traduzir para vocês, tá? Do Cosmic Queries, ainda da temporada 10, do episódio 13. Tá? Eu agradeço a companhia de vocês, deixem um like, subscrevam-se no canal, compartilhem. Espero que eu não tenha explodido a mente de vocês, mas isso é uma resposta fantástica, e eu fiz questão de fazer um programa especial só para essa questão de Andrômeda, né? Que é bem interessante. Deixando um abraço para todos vocês, vou deixar os cards aqui com os dois primeiros episódios dessa série, para vocês assistirem, tá? Quem não viu ainda. Um abraço a todos, até o próximo vídeo e tchau, tchau.